Então, chegando ao final do segundo dia de E3, muito cansativo, cara, não para, as coisas não param, você anda muito, cara. E aqui direto, a gente passou o dia aqui no Ubisoft porque tem muito jogo e eu quero falar sobre o Rainbow Six Siege. Que é, o Rainbow Six está voltando depois de muito tempo, depois de um grande ato desde o último, que foi Las Vegas. Está trazendo de volta essa parte estratégica da invasão, né? Da invasão de close quarters. E a gente jogou, e a impressão que eu tive é o seguinte: esse jogo precisa, ele precisa ser jogado com os amigos. Você precisa estar com os amigos. Eu tive duas experiências. A primeira eu joguei muito sozinho, muito isolado do resto do grupo, né? Apesar de ter um cara que fica falando no teu ouvido, um guia que, sabe, te ajuda a jogar, né, pela primeira vez e tal. Eu fiquei muito isolado. Então, o que aconteceu? A minha primeira experiência não foi tão legal porque parecia um shooter de close quarters, um first person shooter de close quarters. E eu tava lá, eu tinha uma granadinha de flashbang, jogava e tal, não sei o que. Então eu não soube usar o que o jogo traz de diferente. Depois é que eu tive uma imersão mais grupal. Por quê? O desenvolvedor tava jogando junto e ele falou assim: olha, vamos nos dividir em dois, vem comigo pra cá. A gente tinha descoberto onde os bandidos estavam, estavam escondidos num quarto. Então a gente tinha que... Ele falou assim: fica aí, chamando a atenção dos bandidos na porta, porque eles vão ficar mirando na porta, e vem comigo e vamos pela janela. A gente deu a volta, foi pela janela, usei câmerazinha, usei carrinho de choque, usei explosivo para dar breach, para você explodir janela e parede, de paredes mais simples e mais frágeis. O jogo ficou muito mais interessante. Na estratégia estava em sync, né? Tá todo mundo sincronizado na mesma estratégia. Então, esse é o meu conselho. Se vocês forem jogar Rainbow Six Siege, tem que ser com um grupo de amigos, todo mundo falando por VoIP, porque essa foi a experiência divertida que eu tive aqui.